né? O curso da Carp é para pessoas que estão buscando se iniciar nesse trabalho com a terra, né? Nesse cultivo do solo, né? Pessoas mais velhas, jovens, né? Adultos, pessoas que estão comprando uma terra agora, quem tem uma varanda num apartamento quer aprender a plantar. A agrofloresta ela é o entendimento do que a natureza faz, de como a natureza caminha e tentar colocar a nossa produção, do nosso alimento, do nosso dia a dia, dentro dessa engrenagem da floresta já. Então, um convite para todo mundo que quer fazer esse curso é aprender a plantar na prática, a deixar a miopia um pouco de lado, a nos conhecermos melhor, a nos reconhecermos melhor e a conhecermos o alimento que a gente come. Quando a gente planta agrofloresta, a gente planta água. A gente favorece a produção de solo, a produção de vida e a produção de recursos. A gente nos favorece, a gente nos reconhece. Se nós somos o que comemos, nós também somos o que plantamos e devemos cada vez mais ser isso.